de fino trato e começamos com notícias maravilhosas, não é? Descontinhos. Progressivos, não é, gurias? Como é que vai funcionar o desconto? Então, o desconto é a partir de duas peças, é um desconto progressivo. Duas peças é 10%. Três peças é 20%, quatro peças 30% e a partir de cinco peças é 40% de desconto. Show, em toda, né, a loja. Gente. Lembrando que a Fino Trato já trabalha com valores diferenciados e preços muito bons, então desconto em cima disso. Não é difícil de escolher. Não paga quase nada, né? E a gente separou então produções prontinhas para inspirar vocês. Pra mostrar o quanto é fácil a gente levar três peças, no mínimo. Isso mesmo. Não é? Vamos começar por aqui? Vamos lá. Essa aqui, gente. Adorei. Pra quem não conhece, esse look. É uma escolha minha, porque eu amo rosa pink com preto e branco. Ficou muito legal. Então, a calça xadrez, tá? Que tem um vestido, lembrando pra vocês. A blusinha branca, que tem um diferencial como todo básico da Fino Trato. Ela é toda com detalhes em Ela tem umas pérolazinhas, né? E o blazer maravilhoso, com um corte maravilhoso, nesse pink aqui, nesse... É um rosa chiclete, né, Lia? Rosa chiclete, assim ó, mesmo. Três peças, facilzinho de montar, hein? Facilzinho. Às vezes a pessoa não quer levar mais, mas traz uma amiga e já põe bom, junto. Você já leva dá pra botar junto? Dá pra botar junto, ai, não tem bom. Problema. Não tem desculpa. Bom, não aqui tem uma desculpa. Roupa pra noite, e que vai até da noite pro dia, não é? Que é o macacão. Esse macacão, esse ele é macacão, aberto nas ele costas. Ele é incrível, vocês não têm noção o que ele veste, gente. Gente, ele é todo soltinho. E esse combo agora tu usa depois todo verão, né? Todo verão. E a gente com separou esse cinto, um cinto maravilhoso da cinto Carmen. Que eu amo de paixão, ó, tô com o meu. Eu tava dizendo pras já meninas. Já muda completamente, né, consciente. Muda completamente. Daí a gente separou esse blazer aqui, que eu adoro o corte dele. Ele é tipo uma malha, né, gurias? Ele é todo com elastano. Gente. E pra quem não gosta, que ele, se tu olhar, ele não é bem preto, né? Ele é um... estonado. Um preto estonado, isso mas mesmo. Tem todo preto, tá, Carmen? Tá. Quem não gosta do estonado... Olha que legal, gente. Três peças super usáveis. Super né? usáveis. Bom, daí nós separamos isso aqui. Esse casaco eu amo também, que gente. Ele é bem também gostoso. Também tá lindo. Olha que é esse vestido, gente. Ele é todo em malha com lurex, tá? Só pra ter uma noção, esse casaco, o preço dele já é R$2,99. Imagina. Imagina com desconto. Olhem que é esse trend aqui, se não é preço maravilhoso. De blusinha. E ele veste maravilhosamente bem. Olhem que lindo. Esse vestido ombro a ombro. Dá pra sair de noite com essa roupa. Fácil, tranquilo. E daí, outra roupa pra noite. Que é este vestido. Quanto que é esse vestido, Gris? Esse vestido, gente, R$280. Sem desconto, hein, gente? Sem desconto. E olhem o que ele fica com essa bomber aqui. Eu sou doida pra essa bomber também. Olha aqui. E ela tem capuz, ó. Então, essa roupa tá incrível pra noite. Olha. E esse vestido é dois em um, porque ele é aquele que muda. Conforme sim. Ó, ele fica bege, se não quiser ele conforme ele fica, ele fica fosco e brilhoso. Conforme o lado do paetê. Olhem que... peço. E tem em preto o vestido também. Tem em preto também. Bom, aí, o que temos? Esse look eu adorei também. Outra bomber. E a gente se preocupou, gente, em separar não roupas assim, super invernais. Tem. Mas justamente pra vocês verem o quanto vale a pena a promoção pra sair usando depois, na próxima estação. Tu não é aquela roupa que tu vai usar e vai... Não, tranquilo. Vai comprar e usar só... Olha que esse conjunto. Um look mais monocromático. E daí tá mais fresquinho. E a gente bota essa jaqueta aqui, ó. Que tem em preta também, olha, gente. Que coisa mais chique, gente, essa azul. Roupa. Linda. Bom, aí o que que tem? Aí a gente pegou uma basiquinha. Porque ainda hoje no meu stories eu tava falando da minha basiquinha Fino Trato. E tem que ter uma basiquinha preta, gente. Essa aqui tem preta, tem begezinha, né? Bege cinza. E ela é muito confortável, ela é muito gostosa. E nós temos a linda Gotti V também. Ai, que bom. Quem não gosta da golinha, né? E essas básicas tem que ter, né? Olha aqui, ó. Tudo preto. Um fundinho preto. Com um casaco. Um blazer alongado. Um blazer lindo. Que também tem em preto. Que também tem em preto. Olhem que lindo, gente. Eu amo preto com cabelo. Eu também amo preto. Chulinho. Olhem essa produção que linda, nossa última produção. Essa saia xadrez também. É um amor. Parece às vezes que é meio curta, mas a saia tem um comprimento excelente, gente. Olha aqui, olha o que é essa malha. E esse casaco, ele tem o mesmo toque desse begezinho que a gente apresentou. Olha que roupa linda, gente. Você não tá maravilhosa. Azul. Como tudo que tem aqui, né, gurias? Então, em poucos minutos, a gente mostrou pra vocês que é muito fácil vir aqui, ó,
e comprar uma roupa inteira pelo preço de uma. Isso mesmo. Uma produção inteira, isso, não é? E a Fino Trato fica aqui na Dom Pedro II. Vamos explicar de novo como é que chega na Fino Trato. Se você vem descendo a Plínio Brasil Milano, entra à direita na Dom Pedro, que tem uma partezinha da Dom Pedro que é com a mão contrária do que a gente está acostumado. Então entra à direita naquela quebradinha na Plínio, quase em frente ao Visualité, número 1534, é uma loja preta, tem a grade, não tem o nome na frente, é só buzinar que as meninas abrem e você estaciona com toda a segurança para poder ficar muito tempo aqui comprando. Gurias, obrigada por hoje. Obrigada, nós. Não esqueça então, hein, quem chega antes, leva as melhores coisas.